Agora eu vou abrir o ovo da tartaruga ninja. Gostou do chocolate lá? Deixa eu abrir. Aquilo lá. Tá. Quem será que é? É o Leonardo lá. Ih, fala sério, né? Mas tá bom, pelo menos você comeu o chocolate, né? Pirulito gigante, mostra pro pessoal. Olha o tamanho do pirulito. Mostra aqui, Lala. Olha, do Frozen. Tem aqui o Olaf. Quem mais lá? A Ana, o Olaf. Cadê a Elsa? Eu acho que não tem. Cadê a Elsa? Tá, acho que enrolada aqui, né? É. Então vamos abrir. Abre pra mim, por favor, mamãe. Ah. Aí o meu vestido aqui é chocolate. Gente, agora eu vou abrir. Uau, tem veneno. Vamos abrir. Tem um monte. Olha, vem nesse aqui, ó. Olha que legal, pessoal. E tem mesmo, aqui tem a Elsa, gente, que não tava vendo. A Elsa, o Olaf, a Ana. Quem que é esse? A o Sven? Não vê direito, né, pessoal? É verdade. É o Sven? É. Tá aprendendo. Olha, Lala, que abri. Só tirar o papel. Gostoso? Gostou? Bate aqui, Lala. Yeah!